Aqui nós entramos ao lado da PR-466, estamos na perimetral em Pitanga. Em frente nós teríamos destino Maringá-Campo Mourão, à direita nós entraremos a Manuel Ribas e caminho que leva a Londrina. Aqui temos o trevo de acesso a Pitanga e, dando continuidade, iremos para a direção de Manuel Ribas, Ivaiporã, Faxinal, Londrina. Desse ponto, Manuel Ribas, 30 km, Ivaiporã, 67 e 229 a Londrina.